A vida continua, é claro. O tal show não pode parar. Mas e a saudade? Essa sensação de vazio. Não estou falando eu, Glória, que tive o privilégio da sua amizade. Falo como artista, mulher. Falo em nome de nós todos, que ficamos mais pobres em fantasia, dignidade, amor pelas nossas coisas e pela nossa gente. A Janete era maravilhosa e deixou vários alunos na época, né? A Glória Pérez trabalhava com a Janete, né? Gilberto também teve a Janete como professora, vamos dizer assim. Eu acho que todos que escreveram depois de Janete tiveram na Janete a inspiração e aprenderam muito com ela. É uma pessoa realmente encantadora, né, que faz muita falta à nossa classe, a Janete. É muito amorosa, muito apaixonada pelo trabalho, muito apaixonada pelo Dias, muito apaixonada por tudo. Muito feminina. Ela gostava de mulheres femininas e gostava de homens másculos, homens. E escrevia para esses homens, para essas mulheres maravilhosas, para esses homens maravilhosos. E o simples fato de ela criar esses personagens tão bons, tão vivos, tão fortes, e colocá-los juntos, criava conflitos. Então a história da Janete nascia por si mesma. Ela não se policiava. Entende? Isso é muito bom para o ator. Porque a gente trabalha com isso, né? A matéria-prima é nossa, basicamente, é a emoção, a sensibilidade, a imaginação, né? Senão vira documentário, né? Ela não tinha nenhum compromisso com a realidade. Ela falou assim, quem quiser realidade, assista o Jornal Nacional. Ela tinha um pé no sonho. Janete tinha uma capacidade também de perceber o que indignava o brasileiro, o que apaixonava o brasileiro, o que estimulava, o que fazia rir, o que fazia chorar o brasileiro, entendeu? E ela punha tudo isso, essa antena que ela tinha ligado com a sensibilidade nacional, ela punha lá. Eu acho ela despudorada, rica, um imaginário maravilhoso de uma técnica. Ela abriu um campo enorme, diversas famílias, diversas tramas, e ela dava sequência a todas as tramas que ela fazia. Nada ficava pelo meio. Ela veio do rádio e ela, ainda nos primórdios, ela captou muito essa coisa da emoção e da falta de pudor a serviço de uma população, né? Então ela sabia que era a fórmula homeopática de falar sobre vários assuntos, como é de fato a telenovela, e levar a esse grande público romanticamente, porque ela era uma grande romântica, não é? E ela levava isso de uma forma romântica, de uma forma, claro, sonhadora, folhetinesca, porque se não for folhetim uma novela, não produza, não vale a pena. As histórias que ela criava eram histórias que você dizia, meu Deus, mas isso aí não existe. Mas a gente ia lá no fundo e encontrava nos sonhos das pessoas. E as pessoas querem sonhar, tem esse direito, né? E aí com a Janete todo mundo sonhava. A cabeça dela não tinha parâmetros, não tinha limite. Ela ia inventando, inventando. E aí anos depois, já cheio de cabelo branco, eu descobri que a vida é uma novela da Janete Clerc. Você vê na televisão, assim, ah, é impossível. Os caras vão se encontrar nessa esquina depois de 3 anos. Vão, sim. Vão. Esses encontros são a vida. E a vida é uma novela da Janete Clerc.